chegando e eu estou naquele lugar ideal para você ter o shape que sempre sonhou. NutriShop Suplementos e Vitaminas. E hoje nós separamos alguns produtos específicos que não pode faltar aí no seu armário antes ou pós-treino. Renato, me ajuda então a explicar para que serve este produto aqui. O Lipodrol, ele é um produto que tem cafeína com liberação gradual, então para quem nunca tomou é ideal. Ele tem bloqueador de gordura, que bloqueia a gordura que você ingere, ajuda a oxidar o tecido adiposo, a gordura que você já tem. Então para você usar ela como fonte de energia é muito mais fácil, além de regular o nível de açúcar no sangue, ele tira vontade de comer doce, ajuda a queimar o carboidrato. Gente, olha só que perfeito, queimar carboidrato ajuda a tirar vontade de comer doce, queimar gordurinhas, bloquear aí tudo que há de ruim no seu organismo, perfeito. E esse daqui, L-carnitina? Bom, a L-carnitina, ela transporta a gordura direto para a mitocôndria, onde há a respiração das células. Então ele é um atalho para perder a gordura, além de ativar a circulação sanguínea e aumentar a temperatura do teu corpo para que ele lute para manter estável e assim demandando um gasto calórico maior. Perfeito, acelerando aí o metabolismo então. Este produto aqui as mulheres adoram, puro colágeno. Ficar mais firme pro verão é tudo que as mulheres sonham, Renato. É, o colágeno é o que a mulherada sonha, né? Ela ajuda a evitar celulite, combate radicais livres, é bom pra pele, unha, cabelo. Então, como a pessoa já tá focando em perder peso, o colágeno vai evitar que a pele fique flácida, ajudar a combater rugas, é o ideal. Perfeito. E este daqui, especialmente, quanto tempo mais ou menos de uso já faz um efeito bacana, Renato? O efeito do colágeno, como é um aminoácido que a gente já produz, ele é contínuo. Tu tem que dar sempre continuidade. Porém, a partir do 15º dia, você já consegue ver melhoras significativas, aliando, é claro, a uma boa alimentação, não esquecendo sempre deste grande detalhe. E agora o melhor de tudo, Renato, vamos falar de preço, porque aqui também tem qualidade e preço baixo para você. O preço deste termogênico? O Lipodrol é imbatível aqui em Joinville e está R$ 99,90. Uau, R$ 99,90. L-carnitina? Na promoção por R$ 49,90. R$ 49,90, olha só que preço acessível. E este daqui, o colágeno? Esse colágeno, lembrando que ele é hidrolisado, que é um processo que teu corpo absorve melhor. Ele tem biotina, que ajuda na absorção do colágeno. Ele tá R$ 67, vem 30 sachês. R$ 67, olha só, gente, preço baixo, qualidade, corpo bonito de verdade. Toda essa variedade de produtos é aqui na NutriShop. Em qual endereço? Aqui no Shopping Garden, venha conferir. Com certeza, a NutriShop espera por você. Vem pra cá, olha só a infinidade de produtos esperando por você.